sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje decidi gravar um vídeo de maquilhagem, já que estamos todos em casa de quarentena, mais vale aproveitar esse tempo para fazer alguma coisa que a gente quer treinar e praticar e que temos de medo às vezes de tentar coisas novas, porque depois temos de ir à rua, mas desta vez não temos, por isso podemos tentar coisas assim novas. Hoje trago-vos aqui um tutorial de maquilhagem com a minha nova paleta da Primark, chama-se Urban Heat, e basicamente estas são todas as cores da paleta e eu nunca a usei porque estou ansiosa para a experimentar pela primeira vez aqui no canal. Por isso, bora lá começar com o nosso tutorial. Acho que não é necessário dizer mais nada sobre o coronavírus porque toda a gente está a dizer alguma coisa, as notícias, os youtubers, os músicos, toda a gente. Acho que não vale a pena estar a falar mais desse assunto e eu quero ignorá-lo ao máximo. Por isso, vou começar com o tutorial. Bem, bora lá malta, vamos começar o tutorial por aplicar o nosso primer. O meu é este aqui da Douglas, ele não tem nenhum número específico, por isso acho que é só o primer da Douglas. E aplico por todo o rosto. Seguidamente vou aplicar a minha base da Sephora e a minha base da Yves Rocher. A Sephora é um pouco mais clara e a de Yves Rocher é um pouco mais escura, então eu misturei as duas com esta esponjinha da Primark e apliquei em todo o rosto. O número da Sephora, da base da Sephora, é o 30 e chama-se Sand, e a base da Yves Rocher chama-se Rose 300. Eu gosto imenso destas duas bases e juntamente acho que fica o meu tom de pele e gosto assim de espalhar a base para ela ficar mesmo natural e não estar muito sobreposta. Depois com o meu corretor da Avon, da submarca MAC, eu vou aplicar em todos os pontinhos vermelhos que eu tenha, também nas minhas olheiras. E vou também iluminar alguns pontos do meu rosto, no queixo, no arco do cupido, na cara do nariz e um bocadinho na testa. Vou espalhar com a minha Beauty Blender para consolidar tanto a base com o corretor. Vou aplicar o meu bronzer, ele é este aqui da Debra Milano, é o número 52 Terracota e já o tenho há imenso tempo, há imensos anos e quero gastá-lo. O iluminador também é da Douglas e vou juntar este amarelinho com este rosinha, acho que fica um tom mesmo bonito. Vou utilizar este pincel que é da Avon, que se chama Língua de Gato. Eu costumo sempre aplicar mais verticalmente na sobrancelha com o pincel, porque ele é assim mais achatado. Em cima das maçãs do rosto eu aplico com ele deitado e aplico do centro do meu olho, que está assim um ar mais iluminado ao rosto, não sei explicar muito bem, mas eu prefiro desde o centro do olho até ao final. E seguidamente vamos utilizar a nossa paleta da Primark. Vou utilizar este pincel da H&M que se chama Grease Blending Brush e vou utilizar para esfumar o meu côncavo a sombra Blaze e a sombra Warm. Estas duas sombras não estava à espera que fossem tão pigmentadas. E uma coisa que eu notei muito é que tem muito fallout e agora vou bater com o pincel e vocês vão ver que vai sair imenso pó. E foi o único problema assim da paleta que eu encontrei, porque de resto ela é fantástica. Vou espalhar com este pincel o meu côncavo e vou seguidamente descer a sombra que está no côncavo para a pálpebra móvel. E já sabem, é a sombra Warm e a sombra Blaze.
Para quem não tem tanta prática, eu também não tenho muita, mas como já fiz este tipo de maquilhagem algumas vezes, podem aplicar um bocadinho de fita cola. Aqui eu estou-vos a mostrar algumas sombras shiny, porque eu não sabia de quais destas quatro iria aplicar na minha própria móvel. Mas vou aplicar aquela que se chama Scourge, eu não sei dizer muito bem este nome, e vou aplicar com o meu dedo, porque senão isto ia ter muito fallout. E não sei se vocês conseguem ver bem, mas a sombra é muito poderosa e eu não estava à espera, pensava que eram um pouco pigmentadas. Depois, com o meu pincel da Argent Makeup, vou esfumar a sombra Shiny com a sombra Matte do Côncavo. E este pincel é o número 201. E vou esfumar outra vez com a sombra Warm, só para dar assim um jeitinho. Vou esfumar seguidamente com a sombra Cocoa, que é a sombra mais escura aqui da paleta. E sinceramente não estava à espera deste resultado, mas depois eu ajeitei e consegui ir lá. Mas não estava à espera que fosse assim tão escura e eu acho que isso estragou um bocadinho o tutorial. Ainda mais esta maquilhagem, porque esta maquilhagem que é horror. Nunca faria isto na minha vida normal. Minha vida normal. Parece que a minha vida é normal. Depois tentei com um bocadinho de sombra preta de uma outra paleta fazer assim um eyeliner, mas antes de passar para o eyeliner, eu tentei com a sombra brilhante, a shine mais clarinha, que se chama Amber. Eu tentei pôr um bocadinho no meu canto interior do olho. Se bem que depois acabei por espalhar um bocadinho para a pálpebra móvel, para fazer assim um degradê de cores, tipo do mais claro para o mais escuro. Passei para um eyeliner da Sephora, ele é assim um castanho que também é dourado e eu gosto imenso dele e comprei em promoção, custou-me 1€. E vou fazer um eyeliner catinho normal. Para quem quer saber o número do eyeliner, é o número 12. Eyeliner feito e vou passar para as minhas pestanas. Primeiro vou encurvar um bocadinho as minhas pestanas com este Curvex da Oriflame. Ele já é muito antigo, já é da minha mãe e da minha irmã. E seguidamente vou para o meu rímel, que é waterproof aqui da Sephora e chama-se Cinescope. Não se esqueçam de aplicar também rímel nas pestanas inferiores. Eu não gosto muito de aplicar, mas só para não ficarem completamente vazias, eu apliquei um bocadinho. E uma coisa que eu me esqueci de dizer é que a sombra Cocoa, como era muito escura, eu arrastei um bocadinho para a pálpebra inferior. Para continuar, vou aplicar este batom da Kiko. Ele é um batom muito nude, então eu não gosto muito dele. Mas como estes olhos eram bastante chamativos, eu acabei por aplicar. E misturei com um bocadinho de gloss que eu tinha. E concluí o tutorial. Espero que tenham gostado.
Pronto, malta, e foi este o resultado final. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de subscrever aqui o canal cá em baixo, de deixarem gosto, de comentar. E vemos no próximo vídeo. Beijinhos. Tchau!